Olá, hora de mais um Diário da Gravidez aqui no canal. E o diário de hoje começa com um esclarecimento. Muita gente está confundindo um pouco as semanas da minha gravidez por conta dos diários aqui no canal. Então eu queria contar para vocês como são as gravações e edições do diário. Esse diário é o diário da 37ª semana. Isso quer dizer que a semana que passou foi a 37ª semana e eu tô aqui contando para vocês como foi essa semana, certo? Certo. Para eu contar como foi a 37ª semana, eu já tenho que estar na 38ª, porque a 37ª já passou, não é verdade? Só que tem mais uma pegadinha, que é o vídeo só entra no domingo. Domingo que acontece? Eu completo 39 semanas, ou seja, temos um delay de 2 semanas no Diário da Gravidez. Então, mesmo quando vocês virem lá no Instagram que a Bia nasceu, no Snapchat, obviamente vocês vão ter que estar me seguindo para ficar sabendo disso, então já vai lá no chat de galocha, nos dois, né? Ainda vai ter diário gravado, porque a gente demora esse tempinho para colocar no ar, tá bom? Tudo bem. Então, este é o diário da 37ª semana. Eu vou contar para vocês como é que foi a minha semana passada. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! A Bia provavelmente está com 2,8 kg. E eu digo provavelmente porque a gente não faz ultrassom desde a 30ª. 30ª ou 32ª, não tenho certeza. E a gente perguntou para a médica na consulta dessa semana. Oh, e aí? Vai rolar mais ultrassom? Só se chegar na 40ª semana, hein? Então, a gente só pode supor o peso da Bia. E aí a gente vai descobrir isso melhor quando ela nascer. Olha só, como eu tenho falado para vocês, eu não tive estrias até hoje e tô usando os mesmos produtos. Eu não tenho mostrado produto novo para vocês. Inclusive, tem uma observação que as pessoas estão colocando nos comentários e eu já sabia, que é o seguinte: a estria pode surgir depois do parto. O problema é esticar e desinchar a pele, né? Então, agora eu tô no período da estica, depois ela vai diminuir. No período da estica parece que é uma coisa legal, né? Mas não. Depois, como a pele também vai ter que voltar pro lugar, ou seja, a gente vai usar a elasticidade dela mais uma vez, pode aparecer estrias. Então, o recomendado é que depois que o neném nasça, a gente continue usando os cremes, a gente. Eu mesma, né? A gente quem? Continuar usando os cremes pelo menos mais uns 3 meses. Creme, óleo, toda aquela lambança que você já tá acostumada a fazer durante a gravidez, porque pode sim aparecer. Mas enfim, como não tá rolando estria, eu queria falar com vocês da coceira. Eu esqueci de falar semana passada, né? Muita gente me perguntou nos comentários. Gente, eu fui salva por uma de vocês. Yay! Já falei que eu já peguei muita dica boa nos comentários aqui. Como vocês sabem, eu leio todos. Então, pode deixar comentário que, mesmo que eu não consiga responder, eu tô lendo todos. E aí, uma de vocês comentou assim: Lu, quando eu tenho dermatite, tem uma coisa parecida na pele, não sei o quê, eu uso um produto que chama Fisiogel. E eu tinha Fisiogel em casa. Fui lá, catei Fisiogel, trazer Fisiogel. E comecei a passar. Gente, foi ele que resolveu a coceira. Foi assim: Deus mandou esse comentário pra mim, essa pessoa iluminada que deixou. E eu tinha ele aqui em casa. E ele nada mais é do que um hidratante. Tá falando aqui: hidratante pra pele seca e sensível. Contribui para uma pele menos sensível. Ele é só um hidratante mágico. Porque ele fez com que as bolinhas que eu tava tendo todas desaparecessem. A coceira diminuiu 90%. Assim, é mágico. Então, é uma dica para você, amiga grávida, que tá sofrendo com coceira. É uma coisa comum. Você tem que olhar com seu médico se não é um problema mais sério. Eu fiz os exames. Eu não falei disso, eu acho, no vídeo. Tanto que muita gente comentou, né? Tipo, Lu, pode ser colestase. Sabia que podia ser colestase, já tinha feito o exame. Mas enfim, olha com seu médico. Se não for colestase, experimenta nosso amigo. Amigo Fisiogel, que assim, Fisiogel, se vocês estiverem precisando de uma garota propaganda, que tipo, virei fã, quero abraçar isso daqui. Enfim, dica de produto pra você, amiga grávida. Fisiogel, comercial, arroba chatadegalocha.com. Hã? Não? A gente tem que tentar. Como passei a semana? Mal-estar, cansaço, dores? Eu tenho dormido mal já tem algumas semanas, né? Eu comentei com vocês isso já, mas eu acho que agora é meio que ansiedade, sabe? Porque já tá tudo pronto, inclusive a Bia. Então, assim, é só aquela coisa, estamos aqui, esperando. Nos acréscimos do juiz. Não, não é nos acréscimos, né? O pior é que é isso. Você tá no Acréscimo é finalzinho do depois de segundo tempo. 41. Então, mas naquela 45. expectativa. No caso da É. gravidez, é 41 Ah, mesmo, tá. né? Vamos parar com a metáfora e voltar aqui para diar. Então, eu acho que é ansiedade. Eu acho que eu tô dormindo mal por conta de ansiedade. Aí eu durmo mal à noite, fico querendo dormir de dia. E como eu já falei pra vocês, tipo, sabe, se eu posso, eu durmo mesmo. Mas na semana passada, como a gente tava finalizando o quartinho, eu não podia, então fiquei com sono. Normal. E aí vem a pergunta do sono, que a gente sempre responde ela antes. É maravilhoso. Movimento do bebê. Gente, a Bia começou a me chutar de um jeito muito engraçado, que é um jeito. Como chama quando dá um chutão assim no futebol? Já que a gente tá nessa hoje? Tiro de meta. Não. No futebol, assim. Amador. Tem um nome quando a pessoa dá Bicudo. um bicudo. Bia me dá bicudos. É uma coisa muito.
muito louca, a barriga mexe num nível assim, é surreal. E ela sempre faz ritmada, umas duas vezes por dia ela faz tum, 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 bem no meio da barriga, assim, é impressionante. A gente já queria tentar filmar, mas assim, normalmente quando ela começa, são uns 5, 4 assim e acaba, então não tem graça. Desejos. Não tive desejo essa semana, mas, gente, essa semana chegou um carregamento de doce, bolo e coisa aqui em casa, que no final eu fiquei me sentindo meio... Eu fiquei meio assim, sabe? Comi pra caramba. Aí chegou no final da semana, eu já tava assim, nossa, tô comendo muito. Aí tentei enfiar umas crepioca no cardápio. Comi umas bananas com chia de lanche pra ver se eu dava aquela amenizada na culpa. Porque chegou cesta do verde mar, chegou brigadeiro, chegou docinho. E onde você mostra tudo que chegou? No Snapchat, gente, você já me segue no Snapchat. Mas o Snapchat é onde eu mostro tudo aquilo que eu não tenho coragem de mostrar nas minhas redes bonitinhas. O que, que são minhas redes bonitinhas? Aqui e o Instagram. E o blog, obviamente, mas, né? O Snap é aquela coisa assim. Nossa, gente, eu já postei umas 5 coisas de comida. Ah, vou postar mais uma, porque olha que legal isso daqui que chegou. Então é... E sigam lá no Snap se vocês quiserem ver essas coisas. Eu não tenho feito vídeo de recebidos por enquanto. Vou fazer daqui a alguns dias. Não fiquem me cobrando, porque, gente, eu tô muito grávida, tá muito difícil gravar vídeo, mas enfim. Então eu tenho feito por lá os recebidos. E no fim de semana eu inclusive postei receita no Snapchat. Vale a pena me seguir por lá. Acabei o jabá, né? Já entrou a vinheta. Será? Fiquei feliz ou fiquei azeda semana passada? Fiquei muito feliz que o quartinho tá 95% pronto. Gente, falta uma coisa chegar só no quarto. E aí quando essa uma coisa chegar, a gente já pode gravar o tour, já pode mostrar pra vocês e tal. Mas fiquei muito feliz porque ficou pronto e ficou muito legal. E aí no final de semana veio meus pais aqui pra verem, veio minha sogra. Então foi bem bacana, assim, que já deu pra ver. E aliás, falando em pai, falando em sogra. Muito engraçada a ansiedade dos avós pro nascimento da Bia. Porque aqui em casa, eu acho que a gente tá de boa. Claro que a gente tá ansioso, mas eu tô ansiosa mais assim... Sentiu alguma coisa? Será que isso é um parto? Será que eu tô começando a sentir? E eu fazendo isso assim, mas enfim. Fico tentando observar, sabe? Mas meu pai um dia me ligou e tá assim. E aí, filha? Tudo bem? Tudo bom, pai. E você? Tá joia? Tô joia. Mas assim, como é que você tá se sentindo? Tá tudo bem? Tá, pai. Tá tudo bem. Você tá curioso com alguma coisa? Enfim, eles estão muito ansiosos, tá bem bonitinho de ver, assim. Estão muito curiosos pra ver ela. E aí, quando veio todo mundo aqui pra casa, eles ficaram falando disso. Foi muito fofo. Hora de mostrar o que chegou pra Bia essa semana. E chegou bastante coisa. Agora nós temos uma cesta de recebidos, veja bem. Cada dia mais organizado. Gente, primeira coisa que chegou pra Bia, olha que coisa chiquérrima. Aliás, chiquérrima e considerando a semana que chegou, meio triste, né? Assim, não sei o quê. Tudo que me lembra Paris agora, eu tô ficando meio... Mas enfim, Galerie Lafayette é uma loja parisiense que é super parceira do blog. A gente já gravou o episódio do Chef Achata lá dentro. A gente sempre é muito bem recebido por eles. Já levei meu grupo de viagem pra uma suíte super especial de personal shopping lá dentro. E olha que fofura, gente. Quando eu tava lá gravando o Chef Achata em junho, né? Que a gente foi gravar numa parte de vinho da Galerie Lafayette Gourmet. E aí, obviamente, não bebi. Eu troquei de lugar com o Léo pro Léo beber. Aí elas ficaram olhando, né? O pessoal da equipe de marketing. Não, eu tô grávida e tal. Aí elas ficaram assim, e eles mandaram um presentinho, gente. Achei tão chique. Um presente francês. Não é qualquer bebê. Quando eu ajeito isso, né? Metida. Isso é um porta-chupeta? Ah, caraca. Só entendi agora. Olha só. Eu achei que era um coelhinho, né? Um bichinho, inclusive, muito fofinho. Mas aí agora eu tô lendo aqui, ó. É pra prender a chupeta, ó. Aí tem aqui um desenho de uma chupetinha. Chegou isso, nessa caixinha. Chegou essa camisetinha de gola rolê. Que eu acho muito francês. Muito chique. E chegou esse vestidinho bonitinho. Ele é meio de veludinho, assim. Gostoso de pegar, sabe? E embaixo dele, isso daqui é um body. Que vem, assim, pra usar junto, ó. Tá vendo? Bonitinho! Isso chegou da Galerie Lafayette, da André, que é a pessoa que sempre nos recebe lá, super querida. Muito obrigada, André. Como é que fala? Merci, André. E chegou também da Tricai um monte de vestidinho. Eu mostrei 3 deles lá no Instagram. E ó, esse, que é o meu favorito de todos. E como já comentaram lá no Instagram, obviamente eu vou fazer uma foto, eu, Léo e ela, todo mundo de listrado, porque é, vai ser brega, mas vai ser muito bonitinho. Oh. Também chegou esse, ó, que é um amorzinho de estrelinha. Esse daqui, floralzinho, mas um floral diferente, né, mais escuro e tal. E 3 de bolinha, muito fofos. Esse daqui, azulzinho. Esse cor de rosa com marrom. E esse daqui, vermelhinho, meio navyzinho, assim, uma gracinha. Muito obrigada, Tricai. E como eu contei lá no Instagram, esses vestidinhos estão todos na promoção Black Friday deles. Então eles custam a partir de R$19,90.
baratinho. Chegaram também algumas roupinhas de uma loja que chama Banana Bebê. Foi a Bárbara que enviou. E aí, eu achei muito fofo. Olha isso, gente. É tipo um macaquinho, assim. Ele tem ancorinhas. Parece jeans, mas ele é um tecido bem confortável. Não é jeans, não é duro, sabe? E junto, um chinelinho que combina. Fofura. Junto disso veio também um short. Short, gente. Neném usa short. E essa camisetinha. E veio também um babadorzinho. Muito bonitinho. Muito obrigada, Bárbara. Chico Rei é marca que vocês sabem que tem a minha linha de camisetas. Inclusive... Se você não conhece minha linha de camisetas, gente, clica aqui embaixo. Vai lá conhecer, comprar umas camisetinhas. Bia tá vindo aí, né? A Chico Rei tem uma linha de bodies de bebê. E aí eles mandaram dois deles, ó. Esse daqui, Léo curtiu. E esse outro aqui que eu achei muito bonitinho. Pequenininho demais, gente. É muito fofo. Muito obrigada, Chico Rei. Mais presente, dessa vez, da Menina de Laço, que é uma marca especializada em lacinho, né? E ele já tinha me mandado antes aquela colinha pra colar, né, o lacinho na cabeça da bebê. Tanto que eu até falei pra vocês que era uma cola especial, toda natural, não agride bebê nem nada. E aí agora elas mandaram isso daqui, ó, que é um porta-laço cheio de mini lacinhos, por sinal. Que esse daqui ela vai usar quando ela for bem pequenininha, né? E eles são todos pra serem usados com essa colinha. Eles não têm o pregador, tá vendo? Eu gostei principalmente porque assim, eu tenho vários lacinhos pra ela usar maiorzinha, mas pra ela muito bebê assim, eu não tinha muitos assim. Na verdade, eu acho que tinha mesmo só os que a Menina de Laço tinha mandado. Todos os outros que eu já ganhei de presente são maiorzinhos. Então agora, desde piquitita, vai ficar toda cheia de laçarote na cabeça. Muito obrigada, Menina de Laço. E a última coisa que chegou pra B essa semana foi uma caixa da Riachuelo. E olha só, cárters pra Riachuelo. Saiu a notícia no início da semana que a Riachuelo agora vende cárters, que é essa marca pra bebês. Todo mundo que tá fazendo enxoval conhece, já ouviu falar, essa marca é americana. Eu mostrei alguns bodies que eu comprei dessa marca no vídeo de compras de Nova York. Agora eu ganhei umas coisinhas muito bonitinhas que estão à venda na Riachuelo. Olha isso. Achei muito fofo, é meio que um moletomzinho assim, achei descolado. E elas mandaram também um conjuntinho de bodies de manga comprida. A Carter tem muito disso, assim, eles vendem os conjuntinhos de bodiesinhos do mesmo tamanho, sabe? É muito prático. E todo mundo fala que a qualidade deles é, tipo, incrível. Que não dá bolinha, não sei o que, não sei o que. Eu ainda não usei. Obviamente, Bia, ainda está na barriga, mas estou aqui feliz de ter ganhado vários. Muito obrigada, Riachuelo. Olá. Vocês repararam que ele resolveu se vingar hoje? Tá mais alto que eu? Só porque eu fiquei rindo na semana passada, que ele apareceu nanico na tela? É, agora eu tô tendo que me abaixar aqui, senão eu não consigo. Tô acostumada a ser baixa. E aí? E aí? Semana do pai, é isso? Amor, tem... Deixa eu contar quantas semanas. Batom no meu dente. Mas tem quantas semanas que a gente faz isso? Pressões do pai é o seguinte, dessa semana. Agora, o bicho começa a pegar. Porque, o que que acontece? A Bia vai nascer a qualquer momento, né? A gente já começa a ficar um misto de ansioso com também, tipo, preocupado. Porque, tipo assim, a gente tem coisas pra fazer ainda. A gente sempre vai ter coisa pra fazer, não? É, mas aí, quando ela nascer, você não queria fazer nada, entendeu? Eu queria tirar mini férias. É, mas a gente, né, que não tem emprego formal, a gente se ferra nessa história. Não tem licença, não é verdade? É verdade, é verdade. Aí aconteceu um fato curioso. Essa pessoa aqui acordou à noite e eu tava muito cansado, foi de sábado pra domingo, tava muito cansado. Eu vi que ela levantou, aí deitou de novo, levantou e tal. Aí quando ela saiu do banheiro, eu falei assim... Linda! Eu tive um sobressalto, assim, você percebeu? Não. Tá tudo bem aí? Gente, será que nós vamos ganhar esse neném agora? Você assustou porque eu não tava lá. É, né? Eu assustei. Você tava muito saindo e voltando e tal. Eu falei, era só uma insônia. É, aí então eu prevejo que nossos próximos dias vão ser mais ou menos assim, entendeu? Como é que eu me expresso, assim, nessa possibilidade de alguma coisa acontecer a qualquer momento? Mas é mesmo, né? É. Tenso. O que mais? É, a gente fez uma consulta com a médica, né? E ela falou... O que ela mostrou pra gente? A gente tá tendo mini aulas com a nossa médica sobre parto. Aí ela mostrou pra gente as fases do parto. Vocês sabiam que parto tem fases? É. Não sabia, mas bem. Todo mundo assiste filme, né? Vocês aí novinhas que me assistem, vocês comentam assim... Lu, eu tenho só 13, 15, 19 anos, mas não pense ter filho tão cedo. Nananana. Amigas, saibam que parto tem fase. Sim. Não é aquela história assim, sabe? A mulher tá lá dormindo... Estourou a bolsa! Ah, vamos correr pra... Não, amiga.
amiga, calma. Neném pode nascer, a bolsa nem ter estourado. Pode ser que sua bolsa nem estoure. Pode ser que estoure e você não perceba, porque foi tão pequenininho que pá. Pode ser que estoure e seja essa coisa doida, mas assim, tem fases. Você tem que esperar um pouquinho em casa. Fase latente. Então, eu não sou muito boa aluna e o baby brain ataca. Eu não vou me arriscar a falar quais são as fases, não sei o que, não sei o que não. Mas cada fase tem uma característica. E é inclusive muito comum que a mulher comece a sentir algumas coisas que é um início de trabalho de parto, mas que dure assim semanas, ou que dure dias, ou se você for muito sortuda grávida, que dure horas e aí o neném nasça logo, mas enfim, na primeira vez diz que demora. Então a gente tá tendo aulinhas de parto com a médica. Eu acho que ela tá fazendo isso pra gente não ir à toa pro hospital, que é muito inteligente da parte dela. Mas não tem que ir não, sabe por quê? É importante a gente saber essas coisas, saber identificar cada coisa, porque às vezes você tá numa primeira fase que você não tem que ir pro hospital, se tiver tudo correndo bem, se tiver tudo ok, como a gente sabe mais ou menos o que que é. É muito mais confortável você esperar em casa para as contrações serem mais frequentes e tal, né? Passar para a segunda fase, aí sim a gente vai para o hospital. Aí a gente está aprendendo qual que é a hora de ir para o hospital. Exatamente. Não é assim, correu para o hospital, partiu ao hospital, qualquer coisa, não. E aí, tudo que ela começa a sentir, assim, eu já acho que é alguma contração, entendeu? Eu falei assim, que é isso que você está sentindo? Aí ela não sabe me explicar direito, velho, eu fico assim... chateado. Mas acho que eu vou saber quando for uma contração de verdade, não é uma não, coisa. Não, você tá tendo uns negócios aí, eu fico bolado com o negócio. Fico mesmo, fico. Tá tendo uma DR aqui, fico. Eu não tinha me falado isso, não. Segura isso aí, daqui a pouco a gente conversa mais. Tá bom. Tchau. Ó, eu não trouxe meu óculos, não. Semana passada perguntaram. Gente, essa é a barriga da semana. Já não sei de mais nada. Nunca imaginei que eu ia ficar desse tamanho. Tá grande demais. É isso aí. Vamos todo mundo comentar aqui embaixo. Bia, sai daí, amiga. Chega. Tá pontuda, né, meu amor? Ah, sei lá, cara. Tá gigante, tá? Tá isso aí. É uma... Quase não cabe ali mais, ó. Enfim, tá grande, gente. Esse foi mais um Diário da Gravidez. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais uma semana esperando a chegada da Bia. Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo pra mim e se inscreva aqui no canal, porque quem tá inscrito assiste sempre primeiro. Um beijo, até a próxima. Ah, eu quero mostrar uma coisa. Fiz o gel? Exatamente. Foi lá, cata aí. Esquecendo tudo. Yay! Chegou também. Tá sendo tão difícil abaixar pra pegar esses negócios, vocês não estão entendendo. Barriga, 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 barriga. Não gostei dessa última musiquinha. Muito bem, barriga. Tá tão difícil locomover. 'Te ajudei, meu amor? Quero, você termina o vídeo pra mim.